Caso 12. Acesso ao ensino superior. Uma miragem? Autores: Celina Gaspar e Rosa Pedro, dos Serviços de Ação Social do Instituto Politécnico de Leiria. Para começar, a ação social no ensino superior surge com o objetivo de dar a resposta a questões de igualdade de oportunidades e de atenuar desigualdades económicas de estudantes e de famílias. Estas políticas são superiormente definidas e regem-se pelo disposto no decreto-lei número 129 de 93 e na lei número 62 de 2007 que estipula o regime jurídico das instituições de ensino superior. Compete aos serviços de ação social de cada instituição do ensino superior planear, coordenar e executar a política de ação social, promovendo a igualdade de oportunidades e a formação integral dos estudantes, proporcionando-lhes melhores condições de frequência do ensino superior. Os Serviços de Ação Social concedem apoios sociais diretos, mediante a atribuição de bolsas de estudo e de auxílios de emergência, e indiretos, através de acesso à alimentação, ao alojamento, aos serviços de saúde, bem como o apoio às atividades culturais e desportivas. O apoio social indireto compreende também o acesso a outros apoios educativos, nomeadamente apoios a tunas, produções de espetáculos culturais, atividades de integração de estudantes. Atividades desenvolvidas pelas associações de estudantes, atividades de representação de estudantes e de formação para a cidadania. Olá, sou o Ricardo. Tenho uma amiga, a Inês, que está a acabar o 12 ano. Ela é uma aluna aplicada. E, claro, o resultado são boas notas. Ela gostava de continuar a estudar e realmente é daquelas pessoas que merece e devia mesmo prosseguir os estudos. Mas não tem os recursos financeiros necessários. A situação dela não é fácil. Os pais estão separados há três anos. Vive com a mãe e o irmão de 12 anos. A mãe dela está desempregada há vários meses e apenas recebe um baixo valor de subsídio de desemprego. Vivem numa casa arrendada. O pai, apesar de ter recursos financeiros, não contribui para qualquer despesa da família. A Inês sempre quis ser enfermeira para poder ajudar a sua família. Envolve-se muito em causas sociais e faz parte da corporação dos bombeiros voluntários da nossa localidade. Desde a separação dos pais, começou a trabalhar na restauração, durante as férias de verão, para poder ajudar a mãe e ter algum dinheiro para si. Conseguiu, apesar de tudo, juntar uma pequena poupança que não é suficiente para suportar as despesas do curso com que sempre sonhou. Além do mais, este curso só está disponível a cerca de uma centena de quilómetros de onde vive. Para debater, poderá o Ricardo ajudar a Inês? Sendo o Ricardo da mesma idade e sem ter frequentado o ensino superior, que tipo de ajuda pode dar? Será que é a pessoa indicada para orientar a Inês? Até que ponto a informação incorreta ou pouco esclarecida pode influenciar a tomada de decisão? A escola atual pode orientar? Será que as escolas secundárias têm informação suficiente para orientar ou esclarecer os estudantes que se encontram nestas situações? Que medidas podem as escolas implementar para fazer chegar esta informação aos estudantes? Escolha de curso condicionada: Será que a escolha de um determinado curso pode ser condicionada pelos apoios disponíveis em cada instituição de ensino superior? Será que os pais influenciam as decisões em função das suas expectativas sobre as condições oferecidas pelos serviços de ação social? Onde obter informações? Será que a informação está disponível de forma acessível? É fácil de encontrar? Como pode ser pesquisada? Será que as instituições de ensino superior têm informação disponível? Será que todas as instituições de ensino superior Estão disponíveis para responder de forma personalizada e atempada a questões específicas do estudante? Para reter. Considerando que cada caso é um caso e que as soluções adotadas para uma situação poderão não ser as indicadas para outras, deixamos um possível desfecho baseado numa situação real. O Ricardo parece um jovem muito empenhado em ajudar a sua amiga Inês. E poderá ter conhecimento sobre os apoios disponíveis para os estudantes que frequentam o ensino superior, facto que irá facilitar a pesquisa para ajudar a amiga. No entanto, não é recomendável que a Inês tome a sua decisão unicamente com base na informação que o Ricardo lhe faculte. Certamente, poderá incentivar a Inês a procurar a informação na sua escola ou junto dos serviços de ação social do estabelecimento de ensino superior mais próximo da sua área de residência. Serviços estes que têm colaboradores habilitados a prestar a informação que a estudante procura. Pode ainda aconselhar a amiga a obter informações na internet, na página da Direção-Geral do Ensino Superior e no site da Instituição de Ensino Superior que gostaria de frequentar, onde poderá encontrar informações sobre as diferentes valências, apoios, na sua maioria, sobre bolsas de estudo, alojamento, alimentação, saúde, desporto e cultura. A título de exemplo, poderá consultar o site do Instituto Politécnico de Leiria na secção dos Serviços de Ação Social. Não obstante, é preferível expor pessoalmente a situação nos Serviços de Ação Social, que, em regra, fazem um atendimento personalizado, obtendo a Inês, desta forma, a informação fidedigna para tomar uma decisão esclarecida. O Gabinete de Ingresso ao Ensino Superior e a própria Escola da Inês poderão também orientá-la sobre os apoios sociais de que poderá beneficiar no ensino superior. Contudo, nem sempre é fácil obter prontamente as respostas pretendidas. Os próprios profissionais das escolas secundárias poderão não ter informação suficiente ou ter dúvidas e, antes de prestar informação detalhada, podem procurar, junto dos serviços de ação social, orientação que permita responder aos seus estudantes. Por outro lado, a dificuldade em fazer uma pesquisa e interpretar corretamente a informação disponível. Dificulta todo o processo de atribuição de apoios no ensino superior, que se pretende que seja célere. Para que a Inês possa ser ajudada, não pode desistir de procurar os esclarecimentos de que necessita. Encontrará, para além do Ricardo, profissionais disponíveis para ajudar. A consulta da legislação, de perguntas frequentes e do guião que esclarece, passo a passo, as dúvidas sobre o preenchimento do formulário de candidatura a Bolsa de Estudo e Alojamento, divulgadas no site da Direção-Geral do Ensino Superior. Pode ser importante, quer para a Inês, quer para quem a pretenda ajudar. Recomenda-se ainda que a Inês peça apoio o mais cedo possível, porque em regra, no mês de setembro, no seguimento dos resultados das divulgações das colocações do concurso nacional de acesso e início de novo ano letivo, as solicitações aumentam e os serviços podem não conseguir dar uma resposta pronta. Deve procurar igualmente informação sobre o alojamento nas residências dos estudantes para formalizar a sua candidatura dentro do prazo. E ser apoiada financeiramente para pagamento da mensalidade. Poderá, sendo bolseira, receber apoio, quer fica alojada nas residências de estudantes, quer em alojamento particular, caso não seja admitida nas residências de estudantes por falta de vaga. Note-se que a decisão da Inês poderá ser condicionada caso ela ou a sua mãe não tenham um conhecimento das valências prestadas pelos serviços de ação social do ensino superior. A mãe, numa primeira reação, Poderá dissuadir a filha de prosseguir os seus estudos por não ter recursos financeiros para o efeito, porque a sua prioridade será certamente assegurar os encargos com a sobrevivência do seu agregado familiar. No entanto, será relevante para repensar a sua decisão e deixar a Inês estudar para fora da área da sua residência se tiver conhecimento de que a filha poderá ficar alojada gratuitamente numa residência de estudante com acesso a serviços diversificados. A Inês, por sua vez, mais facilmente tomará a decisão de formalizar a sua candidatura ao ensino superior e escolher o curso da sua preferência. Afinal, todos os que conhecem a Inês e a acompanham no seu trajeto pessoal e académico podem dar um contributo decisivo e ajudá-la a concretizar o seu sonho. As referências bibliográficas deste caso podem ser consultadas no site do livro.